Shalom. Bendito seja o produtor e a sua água, sua chegada e sua partida. Possa a sua passagem purificar o mundo, possa ele manter o mundo para o seu povo. Amém. Selá. É no mérito dos patriarcas, Abraham, Yitzhak e Jacob, salve a minha vida, perdoe os meus pecados. Matovu, Ohaleha, Yaakov, Mishkenoteha, Israel. Em nome da unificação do Kadosh para o Hu, bendito seja ele, sua Shekinah, em submissão total, com temor e clemência, com clemência e temor, a fim de unir o nome inefável, a unificação total em todos os mundos, em nome de todo Israel. Eis-me preparado e pronto para cumprir o preceito e santificar o Shabat sagrado do Eterno, nosso Deus e Deus de nossos ancestrais. Que a luz e as bênçãos dos antigos, Rav Shimon Bar Yochai, Rav Yitzhak Luria e Rav Ashlag, estejam guiando os meus passos. Amém. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kideshanu b'mitzvotav v'tzivanu le'hadlik ner shel Shabbat kodesh. Amém. Hana bekoach, gedula kenincha, tachit serura, kabel hinatamha, sageveinu tahareinu nura, nagibor dorshei yechudcha, kevavat shomerem, מערכת ההרם, רחמי צדיקתך תמיד קוממם, הסין קדוש ברוב, טובך נאה לבתיך, יחיד גאה, להמחת פני זוכרי קדושתך, שבתנו קבל ושמע, צעקתנו יודעת על האומות. Lecha dodi likrat kala, b'nei Shabat mekabela. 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 Kavanah. Mizmor shir leyom ha-shabat. Tov, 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 tov. Tov lechodot l'Adonai ulezamer lesimcha elyon. Tov lehodot l'Adonai dechagid baboker hasdecha be'emunatecha baleilot alei asor v'alei navel alei higayom v'chno ki smachtani Adonai v'foalecha. Baruchu et Adonai mevorach, Baruch Adonai mevorach, leolam va'adolam, Beit Israel amcha, ahavta Torah mitzvot chukim mishpatim otanu, nimadet al kem Adonai Eloheinu, v'shochvenu v'kumenu nasiach b'chukeha, v'nizmach b'dvrei Talmud Toratecha, uv'mitzvotecha leolam va'ed, כי הם חיינו ויורח ימינו והם נהגה יומם ולילה וחבתך לא תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. קריאת שמע ישראל. שם עין Israel, Yud He Vav He Eloheinu, Yud He Vav He Echad. Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Vaed. ויאהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושנתן לבניך ודיברת בם, ושבתך בביתך ולכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתן לאט על ידיך והלטוטפות בימניך, וכתבתן על מזוזות ביתך ובשעריך, ואהבת לרעך כמוך, e amarás ao próximo como a ti mesmo, o mesmo.